rapaziada, como que vocês estão? Tranquilos? Eu espero muito que sim, trazendo mais um vídeo reação para esse lindíssimo canal. Mas como sempre, no começo de todos os vídeos eu mando salve pra galera que ficou em destaque no vídeo passado. Então eu vou estar começando mandando salve aqui pra Maisinha, salvezão especial pra você. Salve pro Eric Rian, pro Olene Luiz, é isso? Enfim, é o nick dele, salvezão. Salve pro Alisson, salve pro Davi Ribeiro de Souza, salve pra Izumi, acho que é assim que se pronuncia, e pro Davi Ribeiro, salvezão especial pra todo mundo. Enfim, rapaziada, bora tá vendo aqui o som do Darui, Honra, Promessas e Cicatrizes do Zoro. Bora ver realmente sem enrolação, 5 minutos e 47, e eu não assisti ainda, lembrando a vocês, foi muito recomendado por vocês, então vou estar trazendo em primeira mão e play. Instrumental Mixmaster Darui, isso que é brabo, ele faz tudo, né? Faz tudo praticamente. Ative as legendas, tá ativado. Cara, eu tô muito ansioso pra esse som, rapaziada, porque vocês me recomendaram muito. Vocês colocaram minha expectativa lá em cima. Já conhecem a história do ex-caçador de piratas que mudou sua jornada, revirou o espadachim do chapéu de palha. Trago comigo sonhos, não são meus, sonhos de uma amiga que morreu. Você não podia ter pesada essa parte, hein? assim. A história do Zoro é pesada, né? Prometi que eu seria o melhor espadachim, que lute contra mim. Frente o melhor não for o suficiente, não perder novamente. Seguimos rumo a Grey Line, promessas são refeitas por uma calma impossível for. Pra salvar o reino da Vivi eu precisei ultrapassar o ar. Caraca! Ainda não percebeu que o melhor espadachim não ia temer o Deus. Governo, marinha, almirante, não me importei. Sempre em frente, a jurar despertei. O Zop quis sair do bando, eu pude entender, mas como capitão Luffy firme, cê tem que se manter. Se quer levar o Luffy, me opor. Se eu não suporto essa dor do meu capitão, deveria ser suportar o meu próprio sonho. Caraca, olha essa letra, velho! Se eu não estivesse tão longe, isso podia ser vitória. Mas sendo fraco, meu pai, eu fui separado. O Luffy perdeu seu irmão, devo ser mais forte por meu capitão. Ajoelhado ante a Mihawk eu peço para me treinar, para um dia eu superar. Não vou deixar que a morte. Que isso, que isso, que isso? Pera aí. Nossa. Entendi porque vocês me recomendaram, hein? Eu prometi que iria realizar nosso sonho. Frente à própria morte eu não corro. Morte dura instantes, só que a desonra nunca iria se apagar. Se passaram 2 anos de treinamento e eu retornei, não vou cometer falhas. No presente, a volta do chapéu de palha. Junto à força cresceu minhas ambições. Novo mundo, navegamos rumo à ilha dos tritões. Retornei muito mais forte, vocês vão ter trabalho. Mesmo debaixo da água, nem o tritão é paz. Nem pai do mundo não, só minha missão. Aqui do rei é o mínimo que eu esperava do capitão. Atrás de minhas dores não vou me esconder. Vou ver se uma ferida mata um homem comum então eu não posso ser. Menina, acorda, o que precisa acordar. Posso parar de respirar, mas não parar de sonhar. Confio em Luffy pelo bando, a força flui. Carrego o sangue que tem sua do Timon de Shusui. Honra, promessa, cicatrizes a mim foram impostas. 3 espadas e 3 sonhos carrego nas minhas costas. Ele decidiu derrotar os imperadores. Cairão, o Flamengo vai com essas Mugiwara. Só vejo uma família de Caraca! perdedores. Perto das pedras não é nada. Te ficando em pedaços vai ver. Luffy, Cara, olha a voz do Darui, velho. Você tá doido? pra salvar o país e ter feito um plano. Luffy vai resgatar aquele idiota. Nos encontramos em Wano. Meu capitão eu fui infiltrado. Falsamente eu sou acusado. Agora sou um homem procurado. Luffy, há quanto tempo não nos vemos? A verdade desse país nós percebemos. Por Orochi Kaido vai estar acabado. Quem me ajudou eu vi sendo executado. Nossa. Retiraram até Essa parte é spoiler pra mim, rapaziada. Grande parte do anime, na verdade. Agora eu porto a Ema. Ataque a única estima de mim entrou pro bando.
tenho a vontade de um rei. Já que eu sou caraca! pra ser morrer. Nossa! Você quer me testar? Eu irei te controlar. Já enfrentei um falcão, não vou temer um dragão. Subordinado de um Yonkou, não vai ferir minha ambição. E percebo até que você é resistente, eu posso ver. Mas agora que eu descobri qual o seu segredo, eu não vou perder. Meu sonho tá mais perto de ser alcançado. Pois antes de ser o melhor, não serei derrotado. Não vou deixar que a morte. Esse instrumental ajudou demais também, hein? Guitarra e tudo mais, que isso? Que produção. Cara, me arrisco dizer que é o melhor som do Zoro, hein? Que isso, rapaziada. Cara, que qualidade foi essa, véi? Nossa, véi. Em breve, Luffy, trajetória pós... Enfim, rapaziada, bora falar sobre esse som, esse trabalho incrível do Darui, realmente. Enfim, rapaziada, olha, falando muito sério pra vocês, vou deixar o meu like, merece demais o meu like, realmente, essa obra de arte, porque realmente ficou uma qualidade impecável, incrível. Vocês me recomendaram muito, eu já tava com as expectativas lá no alto, realmente esperando algo muito bom, só que ultrapassou as minhas expectativas realmente, porque realmente a voz do Darui já é um vozeirão, é uma voz muito boa de se ouvir, o cara manda muito bem, essa letra ficou impecável, esse som ficou impecável na minha opinião, essas guitarras aí no fundo, instrumental brabíssimo, rapaziada, me arrisco a dizer que é o melhor som do Zoro. Pra mim tem o Enigma também, o som do Zoro do Enigma, que é de alta qualidade realmente, mas aqui o Darui mandou muito bem, e esse som do Zoro aí disputa pra ser, pelo menos no meu ranking, o melhor som do Zoro aí, hein? Coloca nos comentários a opinião de vocês sobre esse som aí do Darui, sobre o Zoro, quero tá sabendo, vocês sabem que eu leio todos os comentários sem exceção, e em que ranking que fica esse som do Zoro aí pra vocês no ranking de rap do Zoro, tá? Não Rap Geek em geral, só rap do Zoro. Qual que fica no seu ranking? Primeiro, segundo, terceiro? Coloca nos comentários também pra mim tá sabendo. Mas resumidamente é isso, curti, deixei meu like. Se você curtiu, deixa o likezão pra fortalecer o canal. Não esquece, comenta aí embaixo próximos vídeos que posso trazer e reagir pro canal. Tamo junto, é nóis. Espero te ver no próximo vídeo. Te vejo lá, valeu, falou, fui!